Vocês acham benéfico a Rockstar lançar seus jogos primeiro nos consoles e depois pro PC? Tendo em mente que esses jogos que lançam pros dois vêm cagado. Então, pra Rockstar faz total sentido. A Rockstar, ela é muito inteligente, tá? Porque ela, quando ela lança jogo e o jogo tem algum problema, ela esconde isso de uma maneira que ninguém faz. Por exemplo, GTA V lançou e o single player tava perfeito, o multiplayer tava cagado. Ah, não. Daqui a um mês saiu multiplayer. Todo mundo jogou, ficou completamente apaixonado. O multiplayer veio cagado. Ah, galera, não tem problema não. Meu com o PC. Aí você lança a versão, e a versão, a do console tá boa, a do PC tá cagado, que é 100% de certeza que a Rockstar lançaria assim no GTA, ia ser criticado. É. Não vai, e aí lança de novo e vende de novo. É, eles assim, fazem um novo lançamento, né? E vende muito. Muito, novo, muito. É, o Red Dead 2 foi assim, né? Ele lançou, vendeu muito, muito, muito nos consoles. Demorou muito pra sair pra PC. Quando saiu, vendeu de novo. Ficou semanas, meses no top sales da Steam. Cara, eu diria que se eles tivessem acertado o multiplayer do Red Dead, seria, assim, né? Um bagulho arrebatador. Seria. Porque imagina teria... um RP? Não, teria tudo pra ser incrível. Aquele mundo aberto, os personagens, o estilo. Mas eles acabaram com a economia do multiplayer, fizeram um multiplayer bunda com serviço sem graça, mobilidade também, morto. Né? Nem o incrível mundo de Red Dead Redemption 2 salvou o multiplayer. Pois é. Isso é bizarro. E assim, isso era uma coisa que dá pra ver, né, Cross? Porque o Red Dead não é um jogo dinâmico como GTA. Uhum. E o multiplayer tem que ser dinâmico. Exato. Sabe? E eles não conseguiram fazer uma parada ali, né, cara? Tem que ser meio putaria, né? Tem que ser maluquice, tem que ser uma parada... Eu lembro do multiplayer do GTA 4, que eu entrava na partida e tomava uma bazuca. Aí renascia a bazuca. Só ficava no aeroporto, todo mundo. Uma guerra. Uma loucura. O Richard Henrique mandou R$10 e falou Split Second, que falou, era muito bom, cara. Joguei em 360, comprei também pro One. Muito bom esse jogo, até platinei. Aí, ó. União PlayStation Box mandou R$5 e falou, ei, meus queridos, assistiram o Live Action One Piece? Nós assistimos, eu e a Thaís, mas a gente vai falar isso no Flow Taco, tá? Vai ter. Esse é aquele desenho que tem 1000 episódios? Isso, mas aí tem a série que mais de mil. Já tá mil. Viu todos, Thaís? Não, a gente não viu. Mas vocês assistiram todos os Live Action. Na verdade, falta metade do último episódio, gente. Mas é 1000 episódios de quanto tempo cada um? 20 minutos. Ah, então... É tipo, Hora de Aventura tem 500 episódios. É mais curto. 10 minutos. 10 minutos. Só 10, o último 11. Episódio da 10ª temporada tem 44 minutos. Cara, eu não sabia disso. Então chegaram lá. Não sei o roteiro do One Piece? Acredito que não. Assim, o Oda é o principal, né? Não sei se ele escreveu tudo. Deve ter tido ajuda, porque é loucura. Haja criatividade. Ó, atendimento, mandou Silvio Guerra e falou, Halo Infinite tem 20 milhões de jogadores. Jogo mais vendido, mais jogado da franquia. Não sei se é mais vendido, aquele negócio. Tá no Game Pass, né? O Furator FTR mandou R$5. O The Last Guardian BR mandou R$5. O Alex Berta mandou mais R$5. O Super Talarico Amancio mandou R$5. Matheus Almeida virou membro. Lucão virou membro. Madri Play mandou R$5. O Vinícius Carlis mandou R$10,90. Para jogar Starfield para ver a live de vocês. Muito bom, cara. Boa. Só tem... É isso aí. O João Henrique mandou R$10. Baldur's Gate, uma obra-prima. Tem mais de 300 horas. Talvez tenha um problema. Só para... Pô, realmente, não saiu tanto tempo. Você já tem 300 horas, bicho. Muito tempo. Né? Mas nossa, eu acredito que seja incrível. Saiu o Baldur's? Saiu... Não, saiu final de julho, não foi? Ah, já faz um tempo assim? Não. O cara é doente, de fato. Claro. Mas dá tempo. O Caio Máximo virou membro. Muito obrigado. Você viu rumores que aponta que o GTA 6 pode custar R$800? Não vi isso aí, não. Aí eu vi isso. Eu não vi isso. Mas eu não entendi... Será que eles vão fazer isso? Quebrar como funciona a indústria e mudar o preço? Vai ser primeira vez? Vamos lá. Vocês sabem que tem jogos que já tiveram a R$750 com versões assim, absurdas. Sim. Eu não duvido que venha uma versão pica do GTA custando esse valor, não. Eu não duvido. Eu já vi jogo da Ubisoft por R$630, por exemplo. Vai ter agora, o jogo do Avatar tem versão de 630. Então não duvido não. O Super Flow Games Amancio mandou cigarro e falou, Dava, minha namorada não gosta de você, qual a melhor forma de terminar? Ô, louco. Não, peraí. Que isso, cara? Peraí. Não precisa disso também. Também não precisa disso. Não, dava pra manter. Como terminar? Eu vou te dizer. Não. Já fez. Ele já fez.